Contigo, amigo, que você anda abatido, cabisbaixo e sem direção. Eu não sei qual foi o motivo que deixou você caído, mas saiba que Jesus lhe estende a mão. Levante do chão, erga sua cabeça, siga para o alto que produz salvação. Se levante do chão, erga sua cabeça, derrota não é coisa de cristão. Derrota não é coisa de cristão. Se a tristeza te pegar pelo caminho, se a estrada estiver cheia de espinhos, saiba que não há vitória sem cor. E se por causa de algum pecado o teu fardo se tornar pesado, troque pelo fardo do Senhor. Se levante do chão, erga sua cabeça, siga para o alvo que produz salvação. Se levante do chão, erga sua cabeça, derrota não é coisa de cristão. Derrota não é coisa de cristão. Se a tua vida está sitiada e mais parece uma cidade murada, derrube a muralha pela fé. Não limite o poder divino, Jesus disse no seu grande ensino, no meu nome você pode tudo o que quiser. Se levante do chão, erga sua cabeça, siga para o alvo que produz salvação. Levante do chão, erga sua cabeça, derrota não é coisa de cristão. Derrota não é coisa de cristão. Derrota não é coisa de cristão. Derrota não é coisa de cristão.